Bum, bum, dot. Bum, bum, dot, dot. Cala a boca, cachorro! Ah! Porra, melhor, velho! Ah, não! Isso aí, Marilene! Deu certo? Esse é o movimento característico aí do Jamal Crawford. Foi a pedidos nos comentários do meu Basca. Então, como que ele funciona? Fazendo a bola, eu vou posicionar, passar por trás das pernas. Nesse momento, eu já efetuo o pulo, dois passos, trago por trás, para frente e arremesso. Importante você olhar para lá também, porque o teu olhar, a tua atitude corporal também determina, pode enganar a defesa. Então, venho com a bola, pá, passei daqui para cá, chute. Ok? Tchan. Hoje não tá caindo, mas tudo bem. Cala a boca, cachorro! Cachorro do caralho. É isso aí, Marilene, gostou do vídeo? Assista os outros, se inscreva no canal, curta esse vídeo, compartilhe, me segue lá, Twitter, meu nome é Jones Tombini, Basquete Cascavel, amante do basquete. Valeu, galera, e até o próximo vídeo.